A situação dos recusados no Ceará é bastante crítica, né? Nós sabemos que o Ceará sempre foi propenso a problemas de água, de abastecimento da água, por conta da variabilidade climática natural, a ocorrência de secas, mas hoje nós temos um quadro bastante particular e estrutural. Em primeiro lugar, existem as mudanças climáticas, que tendem a agravar globalmente as secas, não apenas no Nordeste do Brasil, mas também no próprio Sudeste, na Califórnia. Nós hoje estamos presenciando uma onda de calor matando 2.500 pessoas na Índia. Segundo, pelo fato de que a própria utilização desse recurso no Ceará tomou um rumo, nos últimos anos, bastante preocupante. A priorização da água passou a ser dada claramente para o agronegócio, uma irrigação em grande escala, e para as indústrias do complexo do Pecém. Só para se ter uma ideia, até bem pouco tempo o Banabuiú fornecia 7 mil litros por segundo para irrigação. E no complexo do Pecém, somente a termoelétrica consome 800 litros por segundo, o que num dia inteiro chega a quase 70 milhões de litros, o suficiente para abastecer nada menos do que 600 mil cearenses. Então essa política de priorização da grande irrigação e das indústrias, ela levou, né, a um verdadeiro quadro de a redução acelerada do conteúdo dos reservatórios. Para você ter uma ideia, hoje, no final do mês de maio, o Ceará chegou a um patamar de apenas 19%, né, de ocupação do volume dos seus reservatórios monitorados pela COGER. No entanto, nós temos utilizado os animais como escravos, temos feito deles objetos de uso e abuso e não temos respeitado os direitos deles. Então, essa comissão é muito feliz quando ela se volta para a luta dos direitos e do bem-estar animal, porque eles são parte do todo. Eles são... A gente gosta de pássaro, a gente gosta de animais domésticos. No entanto, existem indústrias como a indústria láctea, a indústria de produção e consumo de carne. Elas não veem os animais como seres sencientes, mas sim como os objetos de consumo. Então, nesse dia em que homenageia o meio ambiente, é importante se lembrar deles também e lembrar que eles são parte do todo, que não devem e não podem ser abusados. Se os agrotóxicos já são em si um problema seríssimo para a saúde pública no país, a pulverização aérea é uma situação muito específica e grave de exposição das águas, do solo, do ar, dos alimentos, da fauna, da flora, dos trabalhadores e trabalhadoras e moradores e moradoras da comunidade dos entornos desses empreendimentos onde a pulverização aérea é feita. É um momento de extrema contaminação, onde apenas 39% do veneno lançado atinge o seu alvo e o restante contamina o ambiente. Esse é um procedimento que precisa acabar. Porque nós estamos em meio a uma crise planetária que ameaça a vida de todos nós. Porque nós temos que pensar uma nova forma de relação da sociedade humana com a natureza. Porque nós consideramos que esse sistema produtor de mercadorias, o sistema capitalista, em última análise, quem é o responsável pela crise, pela sua visão de crescimento infinito, pela apropriação dos recursos naturais de forma privada e pela transformação da natureza em mercadoria. Então nós, do PSOL, nós somos ecossocialistas. Nós rompemos tanto com a visão desse sistema capitalista como da visão anti-ecológica, que acha que a única saída para a sociedade, para o socialismo, é unicamente a mudança de mãos, tá certo? Dos meios de produção, mantendo, né, a mesma estrutura de dominação da sociedade humana sobre a natureza. Então nós ecossocialistas, temos a compreensão de que nós temos que mudar não só o modo de produção, mas nós temos que mudar o modelo de desenvolvimento e nós temos que mudar também os modos de vida. É por isso que os ecossocialistas, nós nos aproximamos muito da visão das comunidades indígenas, das comunidades andinas, que pregam a ideia do bem viver, de uma relação de respeito da sociedade humana com a natureza, do fim de qualquer forma de exploração do homem, mas também qualquer forma de exploração insustentável da natureza não humana, na compreensão de que nós também somos natureza, a parte consciente, portanto a parte que tem que zelar, né, pela vida no nosso planeta.